Olá, sejam bem-vindos ao meu canal. Espero que vocês estejam preparados para mais uma divertida atividade. A atividade de hoje se chama Pula Fogueira. Para fazer essa atividade nós vamos precisar de uma tesoura e nessa tesoura nós vamos estar colocando a imagem de um menininho. Um menininho que vai pular a fogueira. Eu estou utilizando a minha tesoura. Minha tesoura ela tem ponta, mas como essa atividade é para os pequenininhos, sugiro que seja uma tesoura sem ponta para que não haja perigo para ninguém. A gente vai xerografar a imagem do menininho e vai entregar para todas as crianças, para que eles colorem. Logo em seguida, nós também vamos entregar em outra folha a imagem de várias fogueiras, tá? Como são os pequenininhos, a gente pode estar desenhando o número de fogueiras de acordo com aquilo que a gente vai estar trabalhando na sala, né? O número 2, o número 3. No meu caso, eu estou trabalhando o número 5. A gente também vai xerografar essas fogueiras em uma folha e vai entregar para os meninos coloridos. Depois de estar com as fogueiras e o menininho colorido, colado na tesourinha, nós vamos brincar. Olha que legal! Pula fogueira, ia, ia. Pula fogueira, ioiô. E nós vamos estar fazendo então esse movimento de corte, ó. Nós estaremos trabalhando então a atenção, a coordenação motora e acima de tudo a psicomotricidade. Então vamos nos divertir e vamos pular bastante fogueira. Garoa, o céu tá tão lindo e a noite é tão boa. São João, acende a fogueira no meu coração.